Perfeito, pessoal. Então agora eu ainda quero mostrar mais alguma coisa sobre datas e horas aqui. Só que antes de eu dar continuidade isso aqui, eu quero mostrar uma outra coisa para que vocês possam estar entendendo melhor. Por exemplo, eu poderia criar um action script que herdaria as características de uma data, de um date chooser, por exemplo. E eu poderia criar uma espécie de meu próprio componente. Tá ok? Mas para isso, primeiramente é preciso conhecer um pouquinho sobre o ActionScript, tá certo? Então, para que vocês consigam estar entendendo. Deixa eu ver como é que eu vou ensinar isso aqui para vocês. Deixa eu ver. Eu vou criar aqui um novo application aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Manipulando ActionScript. Certo? Então, manipulando Action Script. Só para que vocês possam estar entendendo, pessoal, vejo que isso aqui, na verdade, eu já mostrei em as videoaulas bem no começo, mas vejo que se tu botar um botão aqui para fazer com que ele mostre, então, uma mensagem, simplesmente o que eu ensinei para vocês? Vocês vieram aqui, colocavam o script aqui, certo? E aqui vocês colocavam então vocês mandavam importar, né, import mx ponto controls ponto alert, certo? Vocês primeiro mandavam importar ele, ok? E aí vocês criavam um métodozinho aqui, function, sei lá, mostrar mensagem, certo? E daí aqui dentro vocês botavam um alert, né? E colocavam mensagem, né? Mensagem simples, alert. E aqui nesse meu botão clique aqui, vocês chamavam ele, chamavam então este meu mostrar mensagem. Pronto. Desta forma aqui está pronto aqui a folia. Então na hora de executar esse manipulando aqui, vocês automaticamente então tinham essa função funcionando perfeitamente. Tá ok? Deixa eu botar isso aqui para o lado. Deixa eu mandar rodar isso aqui em background. Então, qual que é a ideia minha agora, pessoal, é ensinar para vocês como fazer para criar um ActionScript externo, porque no decorrer aí da sua vida de programador, né, quando você começar a trabalhar com sistemas um pouquinho maiores para pequenas, médias, grandes empresas, tu começa a separar o teu código ActionScript do teu MXML para você poder entender, para tu ter um sistema mais organizado, tá ok? Então veja, ó, tá funcionando perfeitamente. Então, numa aplicaçãozinha simples, ok, tu botou ele junto aqui, tá valendo, tá funcionando. Mas imagina uma aplicação grande aí, onde você tem centenas, milhares de linhas aí. Se tu deixar isso aqui tudo junto, isso aqui vai virar uma bagunça só. Então, o ideal mesmo seria você organizar isso, seria você separar, por exemplo, o teu MXML dos teus códigos ActionScript, porque aqui tu tá inserindo um código ActionScript aqui dentro. E se eu tivesse que inserir 200 códigos aqui dentro, como a gente já viu aqui, ó, no Binday Buddy Collection, acho que foi aqui, vejo que aqui já começou a ter vários, certo? Mas se você pesquisa aqui, se eu não me engano, pesquisa lógica, deixa eu ver, se eu não me engano, esse aqui a gente teve mais, mas veja, olha só esse aqui, olha só como esse aqui já teve bastante ActionScript, certo? Então, pessoal, tu pode estar separando isso daqui, ou seja, separar o ActionScript do teu MXML. E como nós vamos fazer isso? Então, bem simplesinho. Primeiramente, já que a gente já vai organizar, então vamos organizar de forma correta. Já vamos criar aqui uma pastinha aqui dentro do meu CRC para a gente manter todos os ActionScript, certo? Então, vamos criar aqui um folder, tá? Vamos dar aqui, ó, arquivos action script.
Muita gente usa só assim, ó, AS, de Action Script. Mas eu estou botando aqui já que é para o pessoal aprender, para ficar assim bem claro que aqui vai conter então arquivos Action Script, certo? E aqui dentro do arquivo ActionScript eu vou criar então um ActionScript file, ou seja, vou criar um arquivo ActionScript. Então, por exemplo, um ActionScript para essa minha mensagem, certo? Mensagem, certo? Então, um arquivo mensagem. Tá aqui, ó, ActionScript file. Então, o que que eu vou colocar neste meu ActionScript? Simplesmente eu vou botar. Eu vou botar então isso daqui, ó, tá? Esse arquivo aqui, este conteúdo, né? Este cara aqui, ó, certo? Eu vou dar um Ctrl X aqui, certo? Vou vir aqui e vou colocar isso daqui aqui dentro, ok? Então veja que está aqui. Veja que é um arquivo totalmente independente. Vou salvar ele. Certo? É um arquivo externo, tá? Onde eu tenho uma mensagem. Agora sim, mensagem se mensagem usando Action Script. Mensagem usando o Action Script. Perfeito. Deixa eu salvar isso daqui. E agora eu vou voltar para cá. Isso daqui, pessoal, eu não preciso mais, ó. Não preciso nem ter esta minha chamada aqui. Então, o que que eu vou ter? Eu vou ter o seguinte: quando eu tiver este meu button aqui, e olha o que que ele vai fazer? Ele vai chamar então o mostrar mensagem. E eu, na verdade, a única coisa que a gente vai ter que botar aqui dentro, referente ao script, tá? Ao script é o seguinte: veja que eu já finalizo aqui, ó. A única coisa que eu vou ter que inserir para ele é o source. Certo? Onde é que eu vou encontrar este meu script? Que neste caso será o mensagem.actionscript, que é esse cara aqui, certo? Ah, até agora, pera aí, eu estou vendo uma coisinha aqui que eu ainda não mostrei para vocês, que é a questão do package. Porque, na verdade, bom, eu poderia estar identificando isso aqui, ó. ActionScript. Quer dizer que ele vai armazenar, ele está buscando esses dados aqui dentro do ActionScript. Mas aí eu também teria que puxar esses dados de uma forma diferente aqui dentro, tanto que deu erro. Então deixa, para mim não estender esse aqui, eu vou tirar isso aqui daqui neste primeiro momento, tá? E vou pegar inclusive essa mensagem aqui, eu vou dar aqui um copiar. E vou botar ele aqui dentro do SRC. Ou seja, eu vou botar ele junto aqui com o meu código. Certo? Para vocês entenderem agora uma coisa, depois entender outra, pra gente não misturar. Veja que agora essa mensagem está aqui. Até deixa eu pegar esse aqui, eu vou apagar agora. Depois a gente pode mais tarde até trazer de volta, se for o caso. Tá? Veja que agora não tem nenhum package, ou seja, está dentro da minha própria aplicação. E agora aqui, a princípio, ele deveria localizar. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se vai dar certo agora. É, parece que agora já. É, agora passou, beleza. Então é só. Na verdade, seria só referenciar lá o local, né? Button mensagem usando ActionScript. Pronto, pessoal. Perfeito. Agora vocês já acabaram de aprender, então, a criar, por exemplo, a mostrar uma mensagem, certo? Usando um arquivo ActionScript feito à parte. Tá certo? Podem ter certeza que o que eu acabei de mostrar para vocês é de suma importância nas suas aplicações. E com certeza você vai ter que separar o teu código, tu vai ter que fazer esse tipo de coisa para que tu consiga realmente fazer um programa bem organizado, tá bom? Então, pessoal, obrigado e até a próxima videoaula. Tchau!